Aqui quem fala, Gustavo. Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje eu tô aqui pra trazer um vídeo de jogando Free Fire. Né, eu não tenho mais o standoff, como vocês viram aqui. Tenho PJ Masks, o Sonic e o Free Fire. E hoje vai ser o Free Fire, tá bom? Vamos jogar. Ah, hein, galera, já ia me esquecendo. Se inscreve no canal, ativa o sininho e receba. Aí você vai receber todos os vídeos novos. Entendeu, pessoal? Então, bora lá. Pessoal, ó. Se vocês deixarem muito, muito, muito like, a meta de hoje é. Vocês vão bater, né? 10 likes. Não, é claro que vocês conseguem. Muito fácil. É 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Como que não é fácil? Olha esses olhos regalados. Oh, né, pessoal? É, vocês baterem 10 likes que eu faço isso, tá? Só que tem que ser rápido, tem que ser agora. Rápido, rápido. Bem rápido, tá, pessoal? Pessoal, acho que hoje não vai dar pra gravar Free Fire. Então vamos gravar os PJs. Vamos gravar Sonic. Os PJ Masks, não. Eu já passei todas as fases dos PJ Masks. Já passei tudo. O Sonic ainda não, tá, pessoal? Não esqueça do que eu falei, tá? Tem que se inscrever no canal, ativar o sininho. Entendeu? 10 likes é a meta de hoje. É muito fácil. Vocês conseguirem, eu trago até melhor ainda pra vocês. Tipo, bem baixo a meta. Tipo, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vai fazer um monte de coisa. Gente, já que eu acabei de passar, isso aqui eu acabei de instalar, então por isso vocês estão vendo pra fazer isso, tá? Tá bom, pessoal? Aí eu vou jogar aqui uma partidinha com uma pessoa, que eu acho que eu ganhei, né? Né, pessoal? Então vamos lá. Ó, pessoal, que eu ganhei, pessoal. Eu tô andando de patinete. Ó, pessoal. Aí, que legal isso daqui. Ah, gente, eu perdi dinheiro. Ah, perdi mais dinheiro. E tô meio ruim, tá, pessoal? Se vocês perceberem. Eu tô meio que ruim. Eu esqueço que esse daqui também. Daqui também demora. Só preciso mais eu. Ah, pessoal. Coitado, meu amigo. Vamos assistir vídeo então, tá, pessoal? Quando acabar o vídeo, eu volto com vocês, tá bom, pessoal? Eu volto com vocês. Pessoal, voltamos aqui. Eu fiz coisa errada, tá, pessoal? Não, reparo nisso, tá? Fiz coisa errada. Não sei. Ah, eu tenho que gastar, né? Ah, gastei todas as minhas estrelinhas, pessoal. Eu quero continuar jogando. Ah, já era, pessoal. Vou ter que cair. Ah, pessoal, não tem como a gente passar. Eu cheguei a 14. É muito difícil. Vou mais uma vez aqui. Com o nosso amiguinho.
bagunça tá fazendo, Gustavo? Voltei pra sua casa que minha avó não deixou eu jogar aqui. Eu fui lá lavar a louça, agora eu voltei, tá com vocês. Ai, pessoal, esse poder é muito legal. Eu já instalei esse jogo, só que eu nunca passei essa fase. Era muito difícil passar essa fase. Você perde dinheiro, tá, pessoal? Não se encosta nesses caranguejos do doutor. Ah, pessoal! Tá muito difícil. Eu vou contra o personagem, tá, pessoal? Não vai contra personagem. Gu, vou deixar fechado aqui, senão fica batendo. Tá. Tá, pessoal, não acham isso meio estranho, não, tá? Mas é só minha tia. Essa minha... Ah, gente, vou mostrar eu jogar os Pidgin Masks. Vocês estão muito pedindo. Vocês já estão pedindo demais, tá, pessoal? Vamos lá, entrar nos Pidgin Masks. Pidgin Masks, os Pidgin Masks, os heróis de minha geração. Aparece até... Ai, pessoal, essa música é muito legal, que nem dá pra cantar direito. Mas vocês querem que eu vou? Tá, menino gato. Ó. Esse eu vou pegar o primeiro aqui. Não! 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 Gente, eu instalei hoje e já consegui passar tudo. Não sei porque... Ah, eu quero ficar o primeiro, pessoal. Por causa disso. Não esquece a coisa. Vamos sair, pessoal. Vamos fazer outro. Esse daqui já não vai, não. Esse barulhinho é muito legal. Gente, isso foi mostrando. Esse vídeo foi mostrando todos os meus jogos que tem no meu celular. E tem nessa. Pidgin Masks, os heróis de PG Maçã. Ah, gente, esses barulhinhos que é chato. Né, pessoal? Acho que alguém de vocês já jogaram esses. Não, pessoal, porque eu fui apertar ali. Bom de novo, né, pessoal? Uhum. Pidgin Masks, Pidgin Masks, os heróis de PG Maçã. Faz até gurli. Me recuperei, tá, pessoal? Foi a minha recuperação. Eu me recuperei. Tudo que eu faço aqui, ó, e tudo que eu volto também, é tudo igual, tá, pessoal? Aqui é, pessoal, vocês que não viram. Ó. Aqui é o último. Pidgin Masks. Gente, tem uma série na Netflix. Vocês deviam assistir.
ou quem já assistiu. Quem já assistiu, é bem legal, tá, gente? Eu já assisti a série toda. É muito legal. Speed Games Masks, Speed Games Masks. Os heróis de gemação. Ah, você tá, Caroli. Não é Coroli. Eu assisti a série toda, só que eu esqueci, gente. Faz desde dezembro isso aí. Eu assisti. Ano de 2018. Tá, pessoal? Pra quem já foi em 2018, agora é 2019, hein? Tem que estudar pra saber. Quem estuda, sabe. E minha professora fala, quem estuda, sabe. Pessoal, no último, quando eu achei muito legal. Porque não é muito difícil, sabe? Tava fácil pra me completar. E eu não entendia por quê, pessoal. Isso eu não entendia por quê. Essa plaquinha sempre caio nela, como vocês viram, né? Ah, não, a gente só tem mais uma vida. Esses negocinhos. Gente, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o like, se inscreva no canal e...